que amanhã estreia o programa que vai parar o Brasil, A Fazenda 13. Prepare-se para fortes emoções e ela tá que tá. Ela tá com tudo e não está prosa. Minha querida amiga Adriane Galisteu no comando da Fazenda 13. Várias marcas aí se associaram a esse sucesso da Record que estreia amanhã. Que estreia amanhã às 15 para as 11 da noite no horário de Brasília, aqui na Record. Adriane Galisteu, boa sorte, minha amiga Adriane. Amanhã todos nós juntos e ligados e misturados na estreia de A Fazenda 13.